Produto novo na área. Isso daqui deve ser útil pra alguma coisa. Eu vi o comercial desse produto e achei muito interessante. Estranho. Vou testar esse outro. Primeiro teste. Vamos pro segundo. Vou tentar tirar esse daqui pra ver se dá mais pressão. Tem mais pressão, mas com essa vassourinha que ele não suga tanto. Eu creio que essa vassoura é mais pra poeira, né? Você balança assim e vai sugando ali aquelas poeiras que fica escondidas. Não vi muita vantagem com essa vassourinha aqui não, tá? Ponto positivo, é recarregável, portátil e fácil de guardar. E ponto negativo, eu não faço ideia para que serve esse bico aqui. E também achei com baixa pressão. E por conta disso, eu não vou recomendar para vocês comprarem, tá? Inclusive, quem quiser esse aqui, eu tô dando de graça. Ah, ele... Ah, vocês entenderam.